Num país onde os livros são caros, uma boa notícia para os estudantes. A Universidade Federal do Rio de Janeiro possui uma editora própria, a Editora UFRJ. Assim, os livros acadêmicos são vendidos a preços mais acessíveis. Além disso, a Livraria UFRJ também vende livros de outras editoras com desconto. A gente é uma entidade sem fins lucrativos. Então, todo o dinheiro arrecadado com a comercialização dos nossos livros são investidos diretamente na editora. A editora surgiu em 1986 e funcionou no campus do Fundão até 1989. A produção da época consistia basicamente na publicação de teses de mestrado e de doutorado. Em 90 assumiu o professor Nelson Maculana a reitoria, o professor Pinguelli assumiu a direção do Fórum de Ciência e Cultura e, a partir daí, a editora passou a ser vinculada ao Fórum de Ciência e Cultura e não mais à Pró-Reitoria de Pós-Graduação. A gente não tem muito mais informação porque não tem registro, né? Muitos documentos também da mudança do Fundão para a Praia Vermelha, eu nunca tive acesso. Eu vim trabalhar na editora em 1995. E aí a gente até, inclusive, a partir daí, se preocupou bastante, em juntar documentos, em juntar os próprios livros, porque desse período de 86 a 90, nós conseguimos muitos livros que estavam nas livrarias das editoras universitárias de outros estados. Em 1990, a editora vem para o campus da Praia Vermelha e passa a ser vinculada ao Fórum de Ciência e Cultura. A partir daí, aumentou seu catálogo e passou a participar dos eventos da área, como ABA, AMPED, SBPC, Bienal e AMPOX. Hoje trabalham 27 funcionários no estabelecimento. Há uma gráfica da editora no campus do Fundão, mas atualmente não está funcionando. O serviço de impressão e de distribuição é terceirizado. Os livros são vendidos em todas as livrarias do país, não só na livraria da UFRJ. O que acontece? Ele, depois de impresso, né, que a gente faz essa encomenda, né, manda fazer essa impressão e acabamento do livro, a gráfica nos manda e nós estocamos. Fica no nosso estoque e nós fazemos a distribuição para os distribuidores, né, ou algum livreiro específico, né. Então ele fica com a gente, fica estocado aqui e nós fazemos a distribuição. No momento, a editora passa por uma fase de transição. Há muitas perspectivas e projetos novos pela frente, como a reformulação do site, a entrada do livro digital e a mudança da sede da editora para um prédio próprio. A editora da UFRJ, apesar de já ter bastante tempo, tem mais de 20 anos, ela é uma editora pequena para o tamanho da UFRJ. A UFRJ é uma das maiores universidades federais do país, tanto em número de estudantes, em número de professores, como em números de excelência dos seus cursos de graduação e pós-graduação. No entanto, a editora da UFRJ, ela não cresceu na mesma proporção que se esperaria que ela crescesse nesses anos todos. Então, a nossa intenção agora é realmente dar um upgrade na editora. E a começar pela sede. A editora nunca teve uma sede, ela sempre funcionou em pedaços de prédios, na verdade, de outras áreas, né? Chegou a funcionar até no corredor do Palácio Universitário, que é lastimável. Hoje, a editora funciona precariamente, provisoriamente, né, num conjunto de containers, mas há a promessa, já feita pelo reitor, de que nós venhamos a ocupar uma sede própria, né, com uma livraria no térreo, como é necessário, em uma área comercial da cidade. Além disso, há um projeto de bolsas para estudantes. Foi feita uma parceria da editora UFRJ com o curso de produção editorial da Escola de Comunicação. Fizemos já um conjunto de reuniões com o diretor da Escola de Comunicação e com professores da área de produção editorial e nós decidimos criar um laboratório de produção editorial. Esse laboratório vai receber os alunos do curso de produção editorial dentro da editora. Os alunos vão fazer estágio remunerado na editora e vão aqui adquirir a prática
né, do ensino que eles terão na escola de comunicação. Portanto, será uma parceria, um contrato fechado entre a editora e a escola de comunicação, com apoio, nós já recebemos o apoio da FAPERJ, da Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado do Rio de Janeiro. Para quem tiver interesse, há outras informações no site www.editora.frj.br. Tanto a editora quanto a livraria UFRJ ficam no campus da Praia Vermelha.